Bem-vindos ao terceiro dia do nosso workshop de metodologia de melhoria contínua. Para quem está aí já acompanhando a gente, já me conhece, sou a Ana e hoje estamos aqui com a presença da Tícia Medina, diretamente da França. Muito bem-vinda, Tícia! Obrigada, Ana. Obrigada. Obrigada aí, vocês já estão aí conectados com a gente. Para quem não me conhece, sou Tícia Medina, sou engenheira de produção de formação e me especializei, trabalho há mais de 10 anos nessa área de World Class Manufacturing e empresas de diversos esportes e diversas atividades. Tenho uma experiência internacional forte, já trabalho há 3 anos na França com fábricas e negócios de vários tipos. E me especializei também na área de logística. Então hoje a gente vai conversar um pouquinho sobre o que é esse mundo do WCM. Vou tentar aqui, eu e a Ana, ajudar um pouco vocês aí de casa com as dúvidas e entender um pouco o que é o World Class É Manufacturing. isso aí, gente. Lembrando que estamos online nas nossas plataformas. Fique à vontade para tirar dúvidas. Eu mesmo estava aqui falando com a Tícia que eu tenho várias dúvidas sobre o WCM, que a gente está descobrindo um novo universo aqui. E é sobre esse o assunto da aula de hoje. Então, WCM, o que é e como aplicar? Você vai aprender tudo aqui hoje com a Tícia, que tem muita experiência e muita bagagem nesse A gente assunto. tenta ajudar, vai mandando aí suas dúvidas para a Ana e a gente vai conversando ao longo da nossa conversa aqui hoje. É Então, isso para aí. começar, a gente trouxe aqui algumas notícias reais, né, dos jornais. Então, a gente tem aqui no Terra, custo do trabalho cai, mas produtividade da indústria patina. Pela primeira vez desde 2009, a indústria ficou mais competitiva em função da queda do salário do trabalhador. E não necessariamente com ganho de produtividade. Então, veja bem, a gente já começa a ter no Brasil, não uma crise, mas uma situação bem crítica, onde as empresas buscam, claro, né, o objetivo de cada empresa é o quê? Gerar lucro. Se a gente não consegue, talvez, ampliar, a gente está num período meio de recessão também, industrial, recessão da nossa economia, se a gente não consegue expandir, vender mais, onde a gente vai cortar os gastos, né? Então, aqui a gente é um exemplo claro disso. A gente reduz, colaboradores, reduz o salário dos nossos colaboradores para manter a saúde da nossa empresa, né? Essa é a solução? Não é a solução. E a gente vê que o WCM ele vem justamente para ajudar a gente nisso, né, Ana? Então, o WCM é ali a cerejinha do bolo, é o segredo das empresas para a gente manter a saúde das nossas organizações. Aqui uma outra notícia, mesma situação. Produtividade da indústria cresceu 0,8% apenas, sendo que o normal era crescer em torno de 4,4, enfim. Então, a gente tem crescido muito abaixo do que vínhamos crescendo e do que negócios e países do primeiro mundo crescem hoje. Então, a gente está bem aquém, sinal que a gente tem aí um campo vasto para poder desenvolver, para melhorar, para chegar em nível de. Aqui a gente tem Inglaterra, França, Itália, que já tem um nível de produtividade melhor, porque trabalha mais tempo também com metodologias como o WCM. É isso aí. Agora a Tícia vai passar um overview de tudo que a gente vai falar hoje aqui, as principais perguntas que a gente recebeu. A gente vai ver um pouco qual o foco de uma organização, o que é o World Class Manufacturing em si, a diferença do World Class Manufacturing com as metodologias e os sistemas de gestão que a gente ouve muito mais hoje aqui no Brasil em si, Six Sigma, Lean, por onde começar o aprendizado em WCM, quais os principais passos para a gente seguir e implementar um projeto, o World Class, e depois no final a gente vai discutir um pouco, fazer aí um apanhado de tudo. Aqui é só para relembrar que estamos ao vivo. Qualquer dúvida é só mandar para a gente que eu faço todas as perguntas de vocês para a Tícia. Então vamos lá, a primeira pergunta vem da Luísa. A Luísa perguntou então: qual é o foco de uma organização de classe mundial? Boa pergunta. Na verdade, acho que nem é só de uma organização classe mundial, é de qualquer organização, né? Qual o nosso foco numa empresa? É manter e aumentar cada vez mais a nossa lucratividade. Então, nenhuma empresa é boazinha e está aí só por estar. A gente visa realmente o lucro. E para ter lucro, a gente tem várias maneiras de gerar lucro numa organização, mas tem a maneira mais inteligente e eficaz, que é uma formulinha
bem simples do WCM. É o quê? A gente construir processos robustos, processos confiáveis, aquele que a gente sabe, planejou produzir, vai conseguir produzir no momento que foi devido, né? No momento planejado e otimizado. O que é o processo otimizado? É aquele que gasta o recurso necessário e nada mais. Chega de desperdício, né? Empowerment, a gente trabalha muito no WCM com o empoderamento dos nossos colaboradores. Então, não é apenas formar especialistas na nossa fábrica, na nossa organização, para gerir projetos, mas todo mundo tem o seu papel. Então, tem um trabalho, um foco muito forte em autonomia dos colaboradores. É realmente uma gestão de mudança, sabe? O WCM, e a gente tem ferramentas bem desenvolvidas e fortes para a gente trabalhar empowerment. Outro ponto, não adianta nada a gente ter nosso processo bom, colaboradores capazes, se a gente não cumpre o que a gente prometeu ao nosso cliente. Então, entregar produto certo, no momento certo, na qualidade e especificações esperada. Não é nem a mais, nem abaixo. É o que o cliente realmente está disposto a pagar pelo produto. Com tudo isso, a gente consegue o quê? Fidelizar, encantar os nossos clientes. Uhum. E esse é o grande segredo. É a gente realmente desenvolver, ter o foco, o olhar, né, do que o nosso cliente espera e traduzir isso, né, na nossa organização. Ou seja, né, no final, o que a gente está fazendo com tudo isso? Vocês vão ver, a gente percorreu aqui praticamente todos os processos envolvendo todos os nossos stakeholders. Né? Então, o que são, né, os stakeholders aí de uma organização? Stakeholders são todas as pessoas que estão ali interessadas, né, que têm uma participação direta ou indireta na nossa organização. Então são fornecedores, nossos colaboradores, nossos clientes, nossos competidores também. Então a gente faz uma avaliação bem geral para poder montar também a nossa estratégia do negócio, visando sempre a nossa lucratividade, o aumento da lucratividade. Muito legal. Vamos também falar... Bom, algumas empresas aqui, referência no mercado, a gente tem, acho que é bem conhecida, a Fiat já trabalha há anos com metodologia Lean, WCM, aí é pioneira no Brasil em WCM, né, na Itália. Magneti Marelli, que é uma subsidiária da Fiat também, mas que trabalha bem forte, né, com as metodologias. Saint-Gobain, mundialmente, eu trabalho na Saint-Gobain e o WCM é realmente o nosso sistema de gestão, é o nosso direcionador do negócio em si. Então, não só essa, como várias outras empresas, né, hoje, organizações, principalmente organizações multinacionais, né, organizações internacionais, utilizam o WCM, que é um sistema de gestão abrangente. Então a gente está falando em encantar cliente, fidelizar, a gente falou em processo, falou em pessoas. O WCM, ele realmente engloba tudo. Não é apenas focado em manutenção, não é apenas focado numa área da empresa, visando o quê? A otimização da cadeia como um todo. Não adianta a gente ter um processo bom, ótimo, se a gente não entrega para o cliente no momento devido. Então realmente é um sistema que engloba tudo, visando a excelência da operação e a satisfação dos nossos clientes. Tícia, chegou uma pergunta aqui que eu acho que cabe bem nesse momento. O Arlindo perguntou, qual o nível ou dimensão da empresa para que possa se aplicar o WCM? Na empresa pequena, média ou grande? Ótima pergunta. Na verdade, não tem tamanho de empresa. Se a gente parar para pensar no princípio básico que a gente falou, qual que é o foco de uma organização? É o lucro. Seja ela pequena, média ou grande porte. Mas é claro que numa empresa pequena, você vai, às vezes, é até mais simples, porque eu trabalho na Saint-Gobain, a gente trabalho com empresas de 500 funcionários, até empresas do grupo mesmo com 7 funcionários. E a metodologia é aplicada da mesma forma, porque o WCM é uma metodologia eficaz, bem enxuta, porque a gente visa realmente resultado de curto e médio prazo, resultados também a longo prazo, mas não depende do tamanho da organização. Uhum. Ele é perfeitamente adaptável para qualquer tipo de organização, não só indústrias, mas também tamanho, né, porte. Perfeito. E o que é WCM, Tícia? Eu acho que é o tema do próximo slide. O que significa isso na prática? Vamos ver. Exatamente. Então, o que é o World Class Manufacturing?
É um sistema, igual eu falei, de gestão integrado. Integrada, a palavra não é à toa que está aqui, integrado. Ele realmente ele abrange todos os setores da nossa organização. Então, realmente faz com que todo mundo, desde financeiro, pessoal de RH, recursos humanos, pessoal do industrial, todo mundo tem que estar envolvido no programa, que visa a redução e otimização dos nossos custos. Quais custos? Todos da organização que a gente tem. Custo com matéria-prima, custo com pessoal, custo com logística, custo com processo de produção em si. Então, ele visa a otimização desses processos para um nível classe mundial. Através, como que a gente, né, otimiza? Tem que ter uma maneira, né? Através do uso, né, de um conjunto estruturado de ferramentas e métodos. E aqui vem uma parte bem interessante do WCM, que não são ferramentas padrão para qualquer tipo de problema. Ah, usa um Kaizen para qualquer problema que você tem. Não. Para qualquer tipo de problema, para um problema específico, é uma ferramenta específica. Então, a gente tem o que chamamos de roteiros de erradicação de perda. Se você tem uma perda de eficiência na sua linha, é um roteiro que você vai usar, perda de eficiência de pessoas, de equipe, de movimentação. Então, o WCM ele é bem focado, assim, as ferramentas que a gente usa são exatamente para o nível e para o tipo de problema que você tem, tá? Evitando desperdício até aí. Tem como pano de fundo a garantia da segurança, saúde dos nossos colaboradores, o que é muito importante, independente do tipo de projeto que a gente realiza, sempre tem uma avaliação antes do impacto desse projeto, da melhoria para a saúde dos colaboradores, né? E alcança os resultados através do envolvimento dos funcionários. São eles que lideram os projetos, são eles que executam os projetos, eles são realmente o ponto-chave do processo, do World Class, do sucesso. Que move a empresa, exatamente. E aí a gente vai falar também de como surgiu as origens do WCM. Isso eu acho interessante falar um pouco, porque não é uma nova metodologia que surgiu do nada. A gente costuma falar que o WCM ele é um avanço, ele é a atualização de todos os modelos de gestão que existe e que a gente já ouviu falar. Então aqui a gente trouxe um pouco na linha do tempo os modelos que a gente já conhece, né? Desde lá da década de 50, Taylorismo, Fordismo, quando a gente começou lá com aquelas linhas de montagem, atividades especializadas, cada um realiza uma tarefa. Naquela época isso revolucionou realmente a indústria, né? A automotiva. 1960 a gente já começou a falar um pouco mais de controle de qualidade total, e aqui o foco era o quê? O produto. Então, quais os problemas ou rejeitos, qual que é o defeito do nosso produto? Uhum. E aí a gente trabalhava na erradicação dos defeitos do produto. Depois vem manutenção produtiva total, TPM, né, que a gente conhece bastante, que o foco era o quê? Em prevenção, né? O foco era a eficiência da sua linha produtiva. Então, focava principalmente quebras que a gente tem na linha, problemas que atrapalham a performance do processo produtivo em si. Na década de 80, um pouco mais evoluído, vem o sistema Toyota de produção, bem famoso, né? O Lean, que aí o foco já começa a ter uma visão um pouco mais holística, né? Aqui a gente já tem um foco mais na criação de valor. Então, o mapa de fluxo de valor se avalia desde a entrada, né? O pedido do cliente até a saída do produto para a entrega. E a gente avalia questões de informação, perda a nível de informação, perdas no processo em si, um pouco mais não muito objetivo, né? Que você não entra no detalhe dos processos, mas é uma visão já começa aqui um pouco mais abrangente. E por fim aqui o Lean Six Sigma, que é bem conhecido de todo mundo, eu acho, e o foco dele é em resultado realmente zero desperdício, né? Zero perda, e trabalha com uma estrutura baseada em expert. Né? Então, as empresas que trabalham com Lean Six Sigma geralmente têm os engenheiros que gerenciam os projetos, que são os experts, os especialistas. Então, o WCM ele pega um pouco do que é bom de cada um desses sistemas. Não que na minha empresa a gente trabalha com Six Sigma, então é ruim. Não, a gente também tem um pilar específico que trabalha no Six Sigma, mas tem um mundo, né, que a gente não precisa ter especialista na fábrica para garantir a performance, para melhorar a nossa performance. Então o WCM ele pega aí uma junção de todos esses modelos e forma
um modelo um pouco mais abrangente, um pouco mais eficaz, né? E aí a gente tem a pergunta da Sônia, que é muito comum e muito frequente. Qual a diferença entre WCM, Six Sigma e Lean? Muito boa, Sônia, essa pergunta. Então, acho que eu falei um pouquinho antes, mas aqui a gente consegue ver bem claro, assim, mais objetivo, qual que é o foco principal de cada modelo e as ferramentas principais aí que a gente usa. Então, no caso do Lean, igual eu falei, a gente já começa a ter uma visão um pouco mais holística do processo, a gente usa bastante ali como ferramenta mapa de fluxo de valor, né, para fazer um mapeamento. O foco é o quê? Reduzir o lead time. É o grande foco desse modelo, é reduzir o tempo de entrega, tempo de resposta para o nosso cliente, né? A gente tem o Six Sigma, que o foco dele é o quê? Reduzir as perdas a nível mínimo. Então, a gente está falando aí que tipo de empresa, né, precisam reduzir a nível mínimo. Uma empresa que fabrica aviões, um hospital, por exemplo, os equipamentos, a manutenção de equipamentos de um hospital. Então, nesse tipo de organização, aí sim a gente realmente precisa ter erro próximo ou zero, né? Porque a gente está falando com vida, de vidas, né? De perdas grandes que a gente possa ter. Mas, por outro lado, o investimento também para se ter um ganho num processo como esse, muitas vezes pode ser alto, né? Então, aqui a gente fala de ferramentas como controle estatístico do processo, análise de capacidade. Então, são ferramentas um pouco mais complexas que o problema exige. Então, a gente não pode errar de jeito nenhum. E, por fim, a gente tem o WCM, que tem também um pouco da junção dos dois, mas ele trabalha principalmente, o foco dele é erradicar as perdas com baixo ou nenhum investimento. Essa é a grande sacada do WCM. As ferramentas não são ferramentas mirabolantes que precisa de um especialista, Master Black Belt para poder executar, não. São realmente ferramentas que dão todas as ferramentas, passo a passo, o que, que eu tenho que fazer, o que eu tenho que fazer agora e depois, enfim, é bem simples de seguir. E projetos são liderados pelas equipes operacionais, por isso as ferramentas são muito detalhadas. Então aqui como ferramenta a gente tem os roteiros de erradicação de perda, focado no tipo da perda que você tem, tá? Perfeita a explicação. E agora a gente tem outra pergunta, então você entendeu aí o que é o WCM, a diferença com as outras duas grandes metodologias. Mas agora, por onde começar o meu aprendizado em WCM? É a pergunta do Jefferson. Eu acho que a gente tem essa pergunta aqui também. Sim. Aí, Jefferson Souza. Bom, primeiro, quando a gente fala de WCM, do World Class, é importante a gente ter sempre em mente três conceitos básicos aí que explicam muito o que é o programa e por onde a gente tem que começar, né, nosso aprendizado. Então, o primeiro ponto e a ferramenta aí que particularmente eu acho uma das principais do programa é o Cost Deployment. O que é o Cost Deployment? Né? O desdobramento de custos. Primeira fase, primeira coisa que a gente faz e que explicam muito o que é o programa e por onde a gente tem que começar, né, nosso aprendizado. Então, o primeiro ponto e a ferramenta aí que particularmente eu acho uma das principais do programa é o Cost Deployment. O que é o Cost Deployment? Né? O desdobramento de custos. Primeira fase, primeira coisa que a gente faz numa organização é entender os nossos custos. Então aqui o Cost Deployment é uma ferramenta, uma técnica financeira, e aí a gente trabalha bastante com a equipe financeira, né, para poder atribuir custos reais a todas as perdas que a gente tem na organização. E aqui a gente está falando de perdas, desde perda financeira, com matéria-prima, com compra, mas perda também de movimentação de pessoas, possíveis perdas que possam impactar um acidente que a gente tenha na organização, perdas que muitas vezes a gente não mensura monetariamente. Essa metodologia ela nos ajuda, tem técnicas para poder trazer tudo para uma mesma base. E aí o que isso traz de benefício para a gente? A gente consegue priorizar. Se você coloca todas as suas perdas numa mesma base, você tem um potencial de ganho muito mais claro financeiro, é muito mais simples a tomada de decisão, a gestão para poder priorizar, né, onde a gente vai atacar, quais projetos a gente vai desenvolver. Então, Cost Deployment, depois vem Área Modelo. Área Modelo, se eu pudesse traduzir aí em uma palavra, seria foco, né? O WCM, a gente não começa a desenvolver ele em toda a organização, vão atacar tudo, não. WCM é foco,
focar onde realmente vai agregar um valor maior para o negócio naquele momento, e a gente realmente desenvolve, começa em alguma área específica e crítica para a organização, e aplica as metodologias ali, os projetos, começa a gerar resultado, começa a mudança de cultura que vai contagiando os demais departamentos. Então, não é algo que a gente sai já implementando à torta e à direita, mas precisa realmente começar por onde é crítico, né? E depois a gente vai expandindo. Claro, conforme a gente vai ganhando uma maturidade no programa, a gente vai expandindo ele na organização. E, por fim, o conceito do zero. Então, o WCM, o foco dele é desperdício zero. Então, quando a gente fala de projetos, qual a meta, qual o objetivo que eu vou colocar no meu projeto, é zero de perda. Então, isso é algo que é o mindset realmente do programa em si. E aí, tudo, a lógica aí da performance do WCM, tudo começa, como eu falei, com a inteligência de perdas. Entender, né, a nossa situação, onde, né, onde nós estamos, né? Qual é o tamanho do problema que a gente tem. Então, o primeiro passo aqui na parte de inteligência de perdas é a gente traduz a estratégia do negócio e traduz essa estratégia em indicadores mensuráveis. E aí, quando a gente tem indicadores, você consegue medir seu gap, você consegue, né, avaliar o quão distante você está do seu objetivo. E com o cost deployment, a gente traduz tudo isso financeiramente e consegue, né, definir as prioridades. Então, depois que a gente trabalhou onde nós estamos, onde queremos chegar, o que a gente chama inteligência de perdas, a gente começa realmente a reduzir, erradicar essas perdas. Aqui, então, na fase de erradicação é onde a gente implementa os projetos, os roteiros de redução de perda, seja ele focado no seu problema específico. Por fim, acabou? Claro que não. Você reduziu, melhorou seu processo, melhorou sua performance. A gente precisa também ter a parte de prevenção das perdas. Então, aqui a gente trabalha toda a parte de implementação de um sistema de gestão para garantir que o que a gente fez de melhoria na etapa anterior, a gente não vai perder. Então, é para manter realmente os ganhos e garantir aí essa cultura da mudança. Então, aqui é uma fase muito mais preventiva, né, para garantir a sustentabilidade do programa. Falando aqui de uma forma bem visual, né, o WCM, dependendo da empresa, cada empresa modela da forma... Ups, deu um zoom aqui. Perdão. Cada empresa modela o programa de uma forma, mas é muito comum o templo WCM. Se você olhar aí, cada empresa tem colorido, enfim. Mas o que é importante nesse templo pra gente? A gente tem a base. O que é a base? A base da sua casa. O que é? Ela é para sustentar, né? É o alicerce que vai sustentar realmente o crescimento. Então, o que a gente trabalha como base? E base é o mínimo, é o básico, é por onde a gente começa o WCM. É o básico que você tem que ter na sua organização, no seu processo. Então, aqui a gente trabalha muito implementação de gestão visual, 5S, padronização, melhoria focada aqui com ferramentas mais simples, como Kaizen, Standard Kaizen, tem vários tipos de Kaizen. Aqui a gente trabalha essas metodologias um pouco mais simples para começar aí a trabalhar o envolvimento de pessoas, o empowerment, a autonomia e mapa de fluxo de valor e o cost deployment. Então, aqui são ferramentas bem básicas que vão dar suporte e sustentação para o que a gente chama aqui de pilares técnicos, que é onde realmente a gente vai trabalhar aí o sistema, o modelo de gestão. Então, a gente tem pilares que englobam todas as áreas da organização: saúde, segurança, meio ambiente, confiabilidade, que é aí manutenção, né, a confiabilidade dos equipamentos, eficiência industrial, qualidade e controle de processos. Aqui em qualidade e controle de processos é onde estão as metodologias bem próximas do Six Sigma. Então, se a gente realmente quer ter um processo confiável e tal, é nesse pilar que é um pouco mais complexo que foca nisso. Foco no cliente serviço, aqui é bem logística, né, o nosso foco. Desenvolvimento de pessoas, um pilar específico para cuidar da autonomia, do crescimento e das habilidades dos nossos colaboradores. E desenvolvimento de inovação, um pilar focado em desenvolvimento de novas linhas de produção, novos negócios. Tudo isso para quê? Para atingir a nossa visão, que é a excelência operacional e satisfação dos clientes. Aqui na parte de visão, a gente também tem metodologias
que uma muito conhecida é o Policy Deployment, que é justamente para traduzir essa expectativa do cliente em visão, missão, indicadores da nossa organização. Então a gente também tem sistemas para nos auxiliar, desde da base, né, da fundação, até realmente chegar aí na satisfação dos nossos clientes. Nossa, é muito completo mesmo. Muito legal conhecer tudo isso. É completo, mas não é complexo, tá? Muita coisa acaba sendo simples, né, que resolve. Exatamente. O WCM é exatamente isso. É focar realmente no que importa, sem muita burocracia em algumas coisas. E aqui a gente tem, bom, fundações, a gente falou de ferramentas que são muito conhecidas, eu acho, de quase todos os modelos. O que o WCM traz de diferencial também são os pilares. O que é esse tal desse pilar, né? O pilar, ele é formado por grupos multidisciplinares, né? São experts naquele ponto em si. Então, se a gente fala num pilar de saúde e segurança, são pessoas formadas e focadas nos roteiros de erradicação desse pilar, nos indicadores desse pilar, como medir perdas, enfim. Não é expert em nada muito mirabolante. Mas como que funciona aí o pilar em si? A gente tem as diretrizes, as metas aí do pilar, né? Que vem primeiro a estratégia da organização e cada pilar ele traduz essa estratégia da organização para si. Uhum. Então, por exemplo, se a minha organização ela quer ter, o foco dela é reclamação zero, no meu pilar, por exemplo, de foco no cliente e serviço, eu tenho que ter ali um indicador ou uma gestão para eu ter reclamação zero, né? Então, com essas diretrizes, a gente traduz e define quais são os nossos KPIs, nossos indicadores, né, principais. A partir do momento que a gente tem indicador, se você tem indicador, você tem perda. Porque a excelência 100% ainda não chegamos lá. Então, depois a gente vem identificar e conhecer essas nossas perdas, o gap aí pro excelente, né? Com a identificação das perdas, a gente começa a trabalhar nos roteiros de erradicação com as ferramentas do WCM, erradicação e prevenção. E é um ciclo que não tem fim. Então, você fez, você implementou, você traduz de novo, é um ciclo realmente que não acaba. Então, os principais papéis do pilar, de membros do pilar, são três principais atuações que ele tem. Primeiro aqui, ele apoia o sistema de direção. Então, se a gente falou que ele traduz a estratégia da organização para estratégias do pilar, ele também nutre a direção com indicadores, olha, segurança não está muito bem, é ele que é responsável por coletar essas informações. Uhum. Então, ele apoia o sistema de direção da empresa justamente a definir a estratégia, ajudar nessa definição, é ele que realiza o cost deployment da sua área. Então, ele traz ali para a organização, para a direção, onde a gente tem que focar, onde estão as nossas perdas. E isso ajuda a gestão a tomar as decisões. O pilar também é ele que apoia os times de melhoria. Como eu falei, são os membros do pilar que são expert ali nos roteiros de erradicação. Então, são eles que vão o quê? Movimentar, fazer os workshop Kaizen, treinar os colaboradores em metodologias, né, para manter, para reduzir as perdas. E apoia a manutenção dos ganhos, que é o quê? Apoia realmente o sistema de gerenciamento diário, semanal que a gente tem, para garantir que aquelas perdas não vão voltar, né? Que o processo vai se estabilizar. Então, o pilar é realmente um modelo de gestão focado naquela área específica de cada pilar. Nossa, acho que ficou muito claro. E aí eu quero te fazer uma pergunta que chegou aqui no nosso chat do Wellington. Na verdade, chegou pelo Instagram. Ele perguntou assim: quais habilidades o profissional deve buscar para atingir a formação ou conhecimento em WCM? Bom, Wellington, a formação vou ser bem sincera, eu tenho aí 10 anos em WCM, me especializando, é algo que não acaba, mas a base, você começa pelo básico, você tem que ter um conhecimento realmente das fundações muito grande, então aí 5S, Kaizen, gestão visual, não adianta nada a gente começar a falar de um roteiro de erradicação se você não tem esse conhecimento prévio, né? E para mim, assim, fora essas ferramentas básicas, ferramenta realmente aí dedicada, WCM, que a gente precisa, como especialista, ter domínio, é o Policy Deployment, que é realmente ajudar a organização a traduzir aí a estratégia em indicadores reais, e o Cost Deployment, que
que é realmente traduzir as perdas em financeiro, né? Então, acho que a base, depois essas ferramentas, a gente realmente é o mínimo para a gente começar aí a desenvolver e implementar o WCM na nossa organização. E aí eu vou dar outra dica para o Wellington, que tem um curso de introdução ao WCM com a própria Tícia, aqui na Avoito, que é uma forma de você começar a sua formação. Porque você começa tudo fazendo cursos, buscando essas informações, exato, se especializando, né? Então, a Tícia, a gente acabou de lançar, foi esse mês a gente lançou o curso. Já tem muita gente fazendo, a gente já está recebendo vários feedbacks sobre o curso. E aí vem novidade para ano que vem também, né? A gente está fazendo vários cursos aqui na Avoito sobre essa área para ajudar você a desenvolver e começar a sua formação aí nessa metodologia. É. Então, vamos continuar. A gente tem mais perguntas, mas eu vou esperar a Tícia falar sobre essa última dúvida que a gente tem aqui. Tá. Quais passos devo seguir para implementar um projeto WCM, né? Como eu falei, os projetos são bem específicos para cada perda e nós vamos ver que, dependendo da perda que a gente tem, a gente segue passos ou atividades distintas, né? Mas, num grosso modo, quando a gente vai implementar qualquer projeto de eficiência, qualquer projeto de melhoria dentro do WCM, a gente segue uma lógica bem simples. A gente parte do Policy Deployment, que é realmente ali o desdobramento, qual que é a estratégia da minha organização. Eu não vou sair fazendo um projeto só porque eu quero implementar uma técnica. Tem que estar alinhado com a estratégia da organização. Então, a gente traduz a estratégia através do Cost Deployment, que ele vai nos auxiliar a traduzir essa estratégia, como eu falei, a termos financeiros. Então, aqui a gente consegue priorizar onde a gente vai ter um retorno maior, o que a gente vai fazer primeiro. Não é, como eu falei, WCM é foco. Não é sair abraçando o mundo, é focar naquilo que traz resultado. E aqui a gente tem um exemplo, nós vamos passar aqui um case real, um projeto executado numa das unidades que eu trabalhei. E o foco aqui era aumentar a produtividade. E aí, com o aumento da produtividade, se a gente traduz isso no indicador para aquela fábrica, eles tinham um indicador que era o OEE, Over Equipment Effectiveness, que realmente mede a eficiência da nossa linha de produção, tá? O quão efetivo a gente está em aproveitar ali o equipamento. Esse indicador, ele está linkado ao pilar de confiabilidade, pilar de manutenção. E aí, no pilar de manutenção, se a gente abre lá a bolsinha lá do pilar de manutenção, a gente tem várias ferramentas. E aqui, no caso, a gente escolheu o roteiro de redução de quebras, que era o principal problema que a gente tinha na linha. Tá? E com esse roteiro, a gente faz toda a definição, conhecimento das perdas, para definir a meta do projeto. Então, aqui, primeiro passo, a gente tem os fatores que impactam no OEE. Primeiro indicador aqui é tempo em horas, né? Quanto que a nossa linha ficou parada em horas ali durante um ano. A gente vê que quebras era o segundo maior problema na linha. Então, o objetivo foi focar no segundo. Nesse caso, como eu fiz o coach desse projeto, o primeiro a gente focou num outro projeto. Aqui escolhemos o segundo, estratificação das perdas. Então, a gente pega esse tempo total em quebras, traduz aqui em número de eventos ao longo do ano. Então, a gente tem aqui as áreas do equipamento que pararam mais. Então, a gente consegue realmente definir onde está ali o problema no processo produtivo, onde a gente precisa focar, tá? Passando aqui, fazendo esse estudo, né, fazendo o retorno, né, qual que é o impacto se a gente melhorar ali, reduzir aquelas quebras próximo de zero no paletizador, que foi o caso que a gente viu. Então, a gente teria um impacto no OEE de 1,3%, o que é muito no OEE, né, em ganhos percentuais, uma redução de quase 75% de quebras, que é uma redução realmente alta, e um saving aí, um ganho real, saving hard aí, que tem um impacto no resultado do negócio de R$160 mil no ano. E o passo a passo, né? Como eu falei, o roteiro, todos os roteiros a gente tem o detalhamento, o que, que tem que ser feito. Então, o primeiro passo, como eu falei, o princípio aí, a base do WCM é o respeito à saúde dos colaboradores. Então, é feita uma avaliação de risco para realmente avaliar se o projeto vai ter impacto ou se os colaboradores já sofrem algum impacto de saúde, de ergonomia na área ali do projeto. É feita toda uma avaliação e ações para poder reduzir e eliminar esses problemas. E só depois
depois, então, a gente começa com o projeto em si. Então, a primeira parte é o quê? Identificar os tipos de quebra que a gente tem. Já definimos o quê? Que a quebra é no paletizador. Tá, mas quais são os tipos de quebra que existem no paletizador? E aí é feita toda uma estratificação dessas quebras. Depois, a gente faz o básico, né? Restabelecer as condições básicas. Aqui, em qualquer projeto da WCM, é a primeira parte, antes da gente aplicar melhoria num processo, você precisa restabelecer esse processo ao nível básico dele. Só depois você consegue melhorar, né? Você pode melhorar. Então, aqui a gente está falando de implementar gestão visual, manutenção autônoma, 5S, a base, o básico. A gente tem que ter o mínimo no, na linha. Depois, sim, aí a gente começa a atacar as quebras repetitivas com algumas ferramentas específicas. Evo, por exemplo, algumas metodologias como Kaizen, não muito para quebras, mas Evo, que é Enhance Work Order, que é uma ferramenta no WCM focada para reduzir quebras repetitivas. Depois a gente ataca o quê? As esporádicas. Primeiro a gente pega a repetitiva para ter realmente um ganho, tirar, limpar ali o que está atrapalhando o processo, e depois as esporádicas. Por fim, o que, que a gente faz? Define um plano de preventiva para garantir, alinha isso com um plano de preventiva, de manutenção, transmite, passa também para operação alguns sistemas de manutenção autônoma, mas define um plano ali de preventiva de gestão, né, que vai garantir que as perdas não vão voltar a acontecer. Então é bem uma historinha bem simples, e em cada passo desse tem várias atividades que tem que ser executadas, então é bem simples, falando assim, é bem simples de seguir. Então é por isso que nossos operadores lideram projetos, não são apenas especialistas, a gente faz muitas vezes coaching para garantir que vai realmente acontecer da forma esperada, ou para treinar em algumas ferramentas específicas, mas o processo em si é muito simples. Né? E aí a gente tem uma pergunta aqui da Laís, que chegou pelo Instagram. Por que o WCM não é tão aplicado aqui no Brasil como ele é em outros países? E qual é a principal dificuldade de se implementar essa metodologia? E Thaís, é uma pena, na verdade, assim, realmente o WCM é muito conhecido lá fora, é implementado em todas as grandes organizações, Louis Vuitton, que é uma organização gigantesca, na Itália, a maioria dos negócios, das organizações na Itália, na França, que eu tô, enfim, é realmente disseminado. A gente não ouve muito mais falar em Lean, Lean lá já é bem básico. Assim. E aqui no Brasil, acho que está chegando o WCM. Tem algumas organizações, principalmente multinacionais, que traz bastante aí a cultura que realmente orienta a organização, é a cultura de fora. Então, como no meu caso, Saint-Gobain é definida a estratégia lá fora, na França. Então, a gente aplica realmente apenas e somente o WCM aqui. Mas é algo que, infelizmente, ainda está engatinhando no Brasil. Mas eu acho que tem muito aí, a gente tem muito a ganhar aí mercado e aplicar realmente a ferramenta dos nossos negócios. Por um lado é bom, porque isso garante que a gente pode ter resultados muito melhores do que a gente já tem, né? E quem está nos assistindo pode ser esses agentes, né? Dessa Sem mudança dúvida. No nosso país para tentar melhorar. E quem sabe a gente conseguir atingir também a nível, né, de grandes empresas lá fora. Sem dúvida. Porque sem o Brasil dúvida. É um país, a gente sempre comenta que, né, é um país tão privilegiado por tantas coisas. Imagina se a gente conseguisse aplicar tudo isso aqui. E a pena maior que me dá, assim, eu tenho experiência de implementar em vários países diferentes, então países realmente avançados, primeiro mundo, Itália, Alemanha, país da Ásia também, com outra cultura, aqui da América Latina, Argentina, e não é porque eu sou brasileira, mas onde a gente tem os melhores resultados e a equipe abraça de uma outra forma é aqui no Brasil. Então são exemplos, os projetos que a gente tem são exemplos mundialmente compartilhados dentro do grupo. Então, assim, é uma pena porque realmente quando a gente faz muito melhor até. Então, eu acredito nisso. Sem dúvida, a gente conta com vocês aí também para começar essa sementinha da mudança, né?
de trazer o WCM um pouco mais presente nas nossas organizações. E é isso, gente. Acho que a gente tem muito a aprender com a Tícia aqui, com toda essa bagagem dela, toda essa experiência em vários lugares diferentes do mundo, para a gente aprender a absorver isso e aplicar. Vou fazer mais uma pergunta aqui do Anderson, que chegou no nosso chat aí no YouTube, que ele falou assim, quando a gente estava falando de reduzir perdas e custos, ele quer saber se o F6 ele pode ser usado junto com o WCM. Ele é uma das ferramentas do WCM, a gente utiliza ele muito na parte de manutenção preventiva, é uma ferramenta um pouco mais, né, para garantir ali o estudo, evitar, né, os erros ou as perdas que a gente possa ter no processo. Com certeza, a gente usa muito no pilar de confiabilidade, no pilar de qualidade também, para entender ali, para quem não conhece, o FEMEA é uma matriz, um método que nos ajuda realmente a definir ali os tipos de perda que a gente já teve historicamente, ou que a gente possa vir a ter, quais são aí as ações que a gente tem que tomar, quais as ferramentas que a gente tem que aplicar. Então, é uma ferramenta bem preventiva realmente, uhum, e que ajuda muito, mas não é aplicada para qualquer perda que a gente venha ter no processo. Então, quando a gente trabalha na parte de manutenção, na parte de qualidade, ela é super bem-vinda. Na parte de qualidade, a gente tem também outras ferramentas, não só o FEMEA. Então, dependendo do nível do problema, do que tem que ser feito, né, da gestão, a gente tem ali a nossa bolsinha, eu falo que a gente tem uma maletinha de ferramentas, uhum, que a gente escolhe a ideal ali para cada problema. Incrível. Eu não sei vocês... Vamos passar aqui. Mas eu, pra mim, foi assim, uma aula. Eu tava muito curiosa pra aprender mais sobre WCM, porque é um universo, né? Um universo, realmente, tanto de pilar, tanto de conteúdo. E aqui é o resultado que a gente teve com esse projeto em si. Normalmente, os resultados num projeto de WCM, a gente consegue aí reduzir de 80% a 90%, 70% da perda, de uma perda específica. Aqui a gente teve um impacto muito maior no OE, e aí por que, né, ter um impacto maior? A gente tinha previsto um impacto de quase 1,5%, atingimos 6%. Como eu falei, o primeiro passo do projeto é o quê? Restabelecer a condição básica. Uhum. Então, quando você restabelece a condição básica, você não ataca apenas o local onde você vai focar no seu projeto, mas você melhora tudo, você melhora... reduz pequenas paradas na linha, você melhora a manutenção preventiva da linha, porque você melhorou a gestão visual, os operadores, os colaboradores se apropriam mais da máquina, então você trabalha um pouco a autonomia também, e isso faz toda a diferença num processo. Às vezes a gente ignora, ou enfim, não é o foco principal, mas isso tudo traz realmente um impacto grande no processo em si. Então, foi um projeto muito bacana, eu fiz o coaching dele, realmente teve um ganho, foi mais de 160 mil de ganho real no ano, num projeto simples, liderado por operadores na fábrica. Então, olha que incrível. Realmente, esse é o segredo do WCM, sem muito investimento, a gente consegue um ganho de performance, ganho de resultado grande, né, representativo para a organização. É muito foco e inteligência, né, para resolver. Muito e legal. Em pessoas, né? Em pessoas, porque eu acho que no final das contas, quem faz tudo somos nós, somos pessoas, né? Exatamente. A gente fala de empresas, de grandes coisas, mas quem tá ali dentro são pessoas fazendo coisas para outras pessoas. Então, é muito legal, porque a gente vê que quando essa ferramenta foca nisso, a gente tinha as reportagens lá no início de empresas que achando que a solução é reduzir salário, reduzir essas coisas. Sendo que se você melhorasse, talvez era isso que ia impulsionar essas pessoas. A gente precisa das pessoas, né? Acho que a decisão de uma empresa de demitir nunca é a melhor, não é legal demitir colaborador. Mas para quem não tem uma visão, metodologias, ou um sistema que tem uma visão um pouco mais inteligente, acaba sendo essa a saída. Então, vou reduzir meu quadro de funcionários, vou reduzir o salário, porque não tem uma ferramenta, uma metodologia que vai te dar uma base, né, para isso. Nossa, eu achei o máximo, estou apaixonada com o WCM. Então, vamos lá. Espero que vocês tenham gostado. Esse foi o conteúdo que a gente separou hoje. Achei que foi muito esclarecedor. Mais uma vez, falando para você que a gente tem um curso gratuito de introdução ao WCM com a Tícia. Então, se você também ficou apaixonado por esse universo, quer aprender um pouquinho mais, faz o curso que lá você vai ter
mais bagagem do que você aprendeu aqui com a gente hoje. E aí, Tícia, me ajuda a passar outro slide. Só para lembrar que o nosso workshop não acabou. Amanhã a gente vai ter o Marcelo Te Amo aqui, que também tem muita experiência, que a gente também, no QP Summit, o evento que a gente teve, a gente falou dessa questão dos americanos, dos brasileiros, o quanto a gente é capaz de fazer coisas legais. Uhum. E amanhã o Marcelo vai estar aqui para a gente falar sobre Seis Sigma. E aí não perde, porque amanhã a gente vai começar a dar um spoiler do que vem por aí na nossa Black Friday. E aí aproveita, porque tem muito curso legal para você fazer e investir para começar 2020 com tudo, com um currículo muito bom para fazer a diferença daqui para frente. É isso aí. É isso. Eu queria agradecer muito a participação da Tícia. Adorei. Obrigada a você. Hoje. Obrigada. E espero que a gente se encontre aqui mais vezes. Vamos sim. E obrigada pelas perguntas. A gente se coloca aqui à disponibilidade, né? Caso tenha dúvidas, se surgir. Enfim, obrigada pela companhia de vocês aí. É isso então, pessoal. Até amanhã. Tchau. Até mais.